Para maiores informações, me siga nas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter. Oi, gente, então hoje eu vou fazer um vídeo pra vocês falando sobre crescimento de sobrancelha. Eu faço minha sobrancelha desde acho que uns 15 anos de idade. E eu caí na besteira de começar eu mesma fazendo. A minha sorte é que no início eu mais limpava do que eu não fiz nenhum desenho, eu só tirava o excesso, então eu não fiquei logo de início depenada. Com o passar do tempo, eu fui pegando prática e fui afinando, arqueando mais a minha sobrancelha. E eu sabia bem o que eu queria, eu não queria aquela sobrancelha em formato de vírgula, aquilo eu tinha certeza que eu não queria. Então eu fui pesquisando mais ou menos o que eu queria e colocando em prática em mim mesma. Isso é um risco muito grande, eu não aconselho ninguém a fazer isso, porque depois que se arranca o pelo, arrancando várias vezes, o pelo não fica a mesma coisa e, além do mais, muitas vezes o pelo para de crescer. O ideal é você começar numa profissional, uma design de sobrancelhas boa, porque a gente, quando se vê no espelho, a gente não se vê como realmente a gente é. A design, na verdade, ela vai harmonizar a sobrancelha de acordo com o seu rosto. Vale muito a pena você começar numa design procurando uma pessoa competente, que realmente tenha noção do que está fazendo. Depois que você tiver começado com uma profissional, você pode limpar. Limpar significa tirar fora da margem da tua sobrancelha. Não vai tentar fazer mais desenho em cima, porque você vai arrancar pelo novo e aí não tem mais jeito. A minha sobrancelha, eu tô deixando crescer, então ela tá meio falha. Dá pra ver exatamente aonde ela tá. Aqui embaixo crescendo é o que eu arrancava e agora já tá desse tamanho. Entre a minha sobrancelha e os pelos estão crescendo, tá vazio porque os pelos não crescem mais. Isso é o que acontece se você ficar arrancando a sua sobrancelha. Vai ficar fina. Quando você quiser deixar ela grossa, você não vai conseguir mais. O que tem me auxiliado? Lápis para preencher os espaços vazios. E sombra marrom com pincel chanfrado. A sombra que eu sempre uso é esse marrom acinzentado. E essa daqui, a terceira, que é um pouquinho mais escura para fazer o final. Então eu vou começar mostrando para vocês como eu preencho. Eu vou começar com lápis. O lápis eu vou usar aonde não tem pelo crescendo. O importante é você escolher o tom exato ou aproximado da sua sobrancelha. Eu preenchi os buracos. Agora com o pincel chanfrado, ele tá um pouco umedecido. Eu vou usar aquele tom mais claro e vou começar o desenho por baixo. Agora com aquele tom mais escuro, vou fazer aqui o final e o meu arco. E vou vindo um pouco para frente, dando uma preenchida. Deixo mais escuro do meio para trás. Agora eu vou usar um pincel chanfrado seco. Vou pegar a minha sombra marrom clara. Vou fazer o início da minha sobrancelha. Só vou dar uma leve pigmentada. Essa parte aqui, os pelos costumam crescer. E para deixar ele igualado, eu vou com a tesourinha e dou uma parada. Mas nunca uma sobrancelha vai ser igual à outra. Não existe uma pessoa com uma sobrancelha igual, exatamente igual à outra. Por isso que o ideal é você ir numa design logo de início para ela poder harmonizar uma com a outra, deixar o mais próximo possível o desenho. Você pode também, com um corretivo, eu vou usar um tom mais claro que eu tenho na minha paleta, que é esse daqui. Vou marcar a minha parte de baixo, que ele fica bem mais visível. Na parte de cima também é bom. E assim ela vai ter mais destaque. Eu vou só tirar a marcação com um pincel um pouquinho mais fino. E depois você pode finalizar com uma sombra do tom de pele para poder selar esse corretivo. Então eu vou pegar uma sombra do tom do próprio corretivo. E esse então foi o resultado. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de dar um joinha pra mim. Tô gravando no meu banheiro porque tá tão escuro aqui, tá chovendo, tá um dia estranho. Não deu pra gravar no quarto e o banheiro é muito mais iluminado. Se você gostou muito, compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito, se inscreve pra acompanhar os próximos vídeos. Me siga nas redes sociais. Eu espero então te ver no próximo vídeo. Fique com Deus, um beijo e tchau, tchau.